Tudo bem com vocês? Ai, que preguiça! Gente, e hoje, depois de quase um ano, a Alice dormiu a noite inteira? Graças ao meu bom Deus, obrigada. Ela simplesmente ontem dormiu às 10h15, porque ontem a gente foi na casa da prima do Luca, que eu fui levar o convite do aniversário da Alice, tomar um cafezinho. E aí ela ficou lá brincando com os priminhos dela, que ela tem três lá, três pestinhas, pimentinhas. E aí a gente chegou, era 10h15, e ela tipo bateu na cama, dormiu na hora, tipo, não levou nem 10 minutos. E só foi acordar hoje às 6h30. E ainda hoje de manhã eu dei o leite pra ela, ela simplesmente não quis tomar. Eu não sei se ela tá já começando a recusar o leite, mas enfim. E são 7 alguma coisinha agora. Eu acabei de lavar o rosto, como vocês viram aí. E a gente tá com um pequeno problema. Olhem só a nossa situação. Esse negócio aqui, ó, essa base aqui dessas lâmpadas queimou ontem, tipo umas 5 horas da tarde. E aí, como vocês sabem, aqui agora quando dá 5 e meia, já tá começando a ficar escuro. E aí eu acendi a luz e depois eu fui tomar banho e apaguei a luz. Quando eu voltei para acender, já não tava acendendo mais. E aí deixa eu ir ali que tem um pouquinho mais claro, não tem barulho. E aí o Luca foi ontem lá no lugar para ver se achava essa base. Não é próprio a lâmpada que queimou, é a base que tem dentro. E aí, tipo, não tem que encomendar. Ou seja, ontem a gente ficou no escuro. Ainda bem que a gente saiu ontem pra casa da prima do Luca, porque senão a gente ia ficar naquela situação lá. E ainda bem que eu tenho aquela luz lá que eu uso pra gravar os meus vídeos. E aí o Luca vai passar hoje num lugar lá perto que ele trabalha em brecha, pra ver se acha, porque, tipo, estamos no escuro. E apesar que as outras luzes também funcionam, só que a luz que eu acendo da parte ali do corredor não ilumina nada lá na cozinha, porque essas benditas luzes amarelas não tem nenhuma iluminação. Mas enfim, hoje é dia de recolher roupa e tem roupa lá no na máquina de lavar. E deixa eu mostrar pra vocês umas coisinhas que eu comecei a fazer ontem. Ignorem a bagunça. Ontem eu comecei, achei esses isopores que eu tinha aqui, e aí eu comecei a fazer, eu pintei esse daqui. E esse daqui eu coloquei aqui porque eu queria fazer uma coisa diferente, tipo, colocar essas duas bolinhas como orelhinha. E fica mais ou menos assim, não sei se vocês podem ter uma ideia. E aí eu tava tentando fazer essas flores assim, sabe? Não sei se fosse essas daqui, ó. Isso, garoto. Essa daqui, porque aí depois eu vou colar a carinha da Mini aqui. E aí que eu queria fazer, tipo, um mural desse jeito assim, com várias coloridas. Eu fiz essa branca aqui só pra testar, porque eu fiz de branco, folha sulfite normal. E aí, tá vendo? Esse meio aqui não tem problema ficar feio, tipo espaçoso assim, porque aí como eu vou colar aqui a Mini, o rostinho da Mini, a carinha, vai tampar. E aí eu fiz um grande, só que isso daqui é uma cartolina inteira, e aí deu metade. E aí como eu vou abrir ele aqui agora, que dá pra abrir ele até a metade, eu preciso de outra cartolina branca para terminar esse daqui. E eu queria, eu não sei se eu faço todo colorido o mural ou se eu faço só rosa, branco e preto. O que que vocês acham?
Deixa aí nos comentários para mim ter uma ideia. Porque eu vou deixar uma foto inspiração aqui para vocês verem que o que a pessoa fez era todo coloridinho. Só que aí eu tenho medo de fugir, digamos, da saia da mesa, que vai ser rosa e preta. Mas enfim, qual a opinião de vocês? Eu faço todo coloridinho o mural, que vai ser nessa parte aqui, ou eu faço preto, branco e rosa? Eu vou tentar em todo o vídeo deixar alguma perguntinha para vocês que eu amo quando vocês respondem. E aí eu vejo também quem é que tá assistindo os vídeos, quem é que tá participando. Tá bom? Let's just do what you want to. Please don't be polite, 'cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, 'cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is pacing, but I'm not sure I wanna pace it, 'cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Eu dei uma organizada aqui na mesa para mim poder trabalhar melhor. E eu tava pintando essa bola aqui. Essa daqui, eu acho que eu vou deixar ela sem pintar, porque eu queria fazer, encher ela de pirulito e fazer também as duas orelhas. E para esta bola aqui, eu acho que eu vou ter que comprar uma dessa daqui para poder fazer a orelha. Então aí depois, mais tarde ou então amanhã, eu vou lá na papelaria para ver se eu acho para fazer as orelhas dessa daqui com esse diâmetro aqui. Malinesa pura, mamãe. Para de mexer no que não deve, senhorita. Para de mexer no que não deve, senhorita. Não disfarça não, hein? Que eu gravo tudo. Volta aqui! Enfim, vou terminar de... Tô esperando aquela bola ali secar. E aí depois eu vou colar ali agora pra ver se fica bom. Não sei se ficará bom, mas enfim, vamos testar. Vamos testando que um dia a gente chega lá. Tá vendo? Não. O panda tá na frente. A Alice tem uma mini aqui, que acho que eu já mostrei pra vocês várias vezes, e eu queria usar ela na decoração também, por isso que eu resolvi fazer a mini rosa. Coloquei a Alice ali, dei um papel e um lápis pra ela, pra ver se ela fica quietinha. Eu tô aqui, eu consegui fazer o líquido mini grande, só que agora eu me ferrei porque eu tenho que fazer um laço grande também. E aí, pra fazer isso daqui é fácil porque eu usei dois pratos. E agora pro laço. Não tem essa capacidade motora de fazer desenhado assim, em vão. Vou ver se eu consigo aumentar ali o desenho que eu tenho no computador. Vamos ver o que vai sair depois. Consegui fazer o laço. Esse daqui é o molde, esse branco. E aí eu tava medindo aqui e deu exatamente certinho. E agora eu não sei se eu faço ele no rosa ou no brilhantezinho. Vou dar uma pensada aqui e depois a gente vê, porque eu tenho que procurar o papelzinho brilhoso ainda. Enfim, pelo menos o molde deu certo. Tcharam! Minha unha tá toda preta de tanta tinta que eu tava usando ali. Amores, eu terminei lá, terminei entre aspas. E como sexta-feira geralmente eu tiro para cuidar da minha pele, eu vou mostrar rapidinho para vocês o que eu ando fazendo. Como eu já lavei com aquele sabonete que eu mostrei pra vocês no último, em algum vlog, que é muito, muito bom, eu tô terminando esse aqui, que eu comprei aquele outro lá, e aí eu tô terminando, tá tipo na última gota. Como eu já lavei ele, o meu rosto, com esse sabão aqui, agora eu vou passar esse negócio aqui pra poder esfoliar o rosto, esse negócio pra poder esfoliar o rosto. Que já, nossa, o negócio tá rendendo pra caramba. Que eu mostrei pra vocês que eu recebi numa box, numa caixinha de cosméticos. E aí eu dou uma molhadinha no meu rosto, bem de leve. Em teoria, seria bom abrir os poros, né? Então eu vou deixar a água esquentar aqui e tentar abrir os poros
para poder penetrar mais esse scrub. Pronto, lavei o rosto na água bem, bem quente para poder abrir os poros. E agora eu pego um pouquinho, que é bem pouquinho mesmo, do esfoliante. E esfolio. Eu tô usando, eu comecei a usar essa máscara aqui, que é dessa marca Geomar, que é com argila branca, Stitch, e flor de malva. E essa daqui eles falam que são duas doses, porque tem aqui em cima e aqui embaixo. Na verdade, essa daqui eu usei duas vezes, e eu vou tentar usar esse daqui também só a metade, porque tem muita coisa aqui dentro. Stitch tá caindo ali toda hora. Gostei? Não tanto, mas enfim. E acho que eu paguei 1 euro nesse pacotinho aqui, 1 euro e alguma coisinha. Mas eu vou ver agora. Deixa minha pele macia, mas não é uma máscara assim. Meu Deus, que espetáculo. E aí agora, se eu conseguir abrir... Eu comprei esse pincelzinho aqui de silicone no AliExpress. Eu simplesmente amo pra poder passar essas máscaras assim. E aí eu coloco aqui um pouquinho, ó. E vou depositando no rosto. Pronto. Essa daqui eu tenho que deixar agir por 5 minutos. E eu consegui usar só a metade também. E aí eu dou uma empurradinha nela aqui pra baixo. E fecho ela junto com o meu scrub. Junto com o meu esfoliante. Passados 5 minutos, ou não, eu vou tirar, porque já tá bem sequinha, porque eu tava abanando também. Então agora eu vou tirar só com água morna e depois eu vou passar um outro creme. Eu passei cola no nariz, que eu prefiro a cola do que o último produto do nariz que eu comprei, que é esse daqui, que ele não, ele, sei lá, ele não tira nada de pontinhos do nariz. E aí eu passo só uma camadinha mais grossa de cola no nariz, cola branca, não tóxica. E aproveitar esse tempo, eu vou tirar o bigode e eu uso sempre esse creme depilatório. Ai, que agonia. Eu uso esse creme depilatório aqui da Vit, que eu gosto bastante. E aí eu passo com o dedo mesmo. Gente, minha mãe ficou toda preta, que saco, Bel. Cortar. E aí eu pego um pinguinho assim, ó, e vou passando. Fedido? Mas pensa num negócio fedido. Mas pensa num negócio eficiente. E tem que ter alguma coisinha ruim, né? E é uma carniça esse negócio. Quanta intimidade com esse YouTube, né? E aí eu gosto de passar aqui no meio das minhas sobrancelhas. Ai, que agonia. Eu vou tirar o... Não saiu muito que eu já fiz no scrub, mas mesmo assim ainda sai alguma coisinha nesse negócio. E dói pra caramba. Vocês vão conseguir ver? Deixa eu tentar mostrar. Ó, como tira bem os pelinhos, às vezes mata próprio o pelo e tira bem da raiz. Eu amo esse creme demais. E aí, por mais fininho que seja o pelo, não sei se vocês vão conseguir ver essa parte mais escurinha. São pelinhos bem, bem, bem finíssimos. E aí, agora, pra finalizar, eu só volto passando o meu creme. Eu tô gostando bastante desse creme, deixa minha pele bem hidratada. Devagar. Hora da papa. Vamos comer hambúrguer de... Come. Ela viu o brócolis aqui. Eu tinha separado, não coloquei no prato dela, porque ela come só o brócolis, depois ela não quer saber de mais nada. E aí a inteligência foi e colocou no meu prato. Você quer brócolis? A mamãe tem que esfriar pra você, tá? Então, vamos papar. Não, tira não. Com a mão é mais gostoso. Nunca vi gostar desse jeito de brócolis. Meu Deus do céu.
Não, não vai pegar meu óculos, não. Não vai pegar, não. Olha aqui, olha aqui. Cabeau. Cabeça, ombros, joelho e pé, joelho e pé. Quieta, tururu. Se estanca. Tá com sono? Beijo. Manda beijo. Cabeça, ombros, joelho e pé. Joelho e pé. Cabeça, ombros, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. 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 Au! Amores, ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Não se esqueça de dar joinha, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Nos vemos segunda-feira. Um big beijo. Bye!